Bom dia, minha gente. Agora sim tô falando. Hoje é segunda-feira, dia 16 de outubro, e eu estou indo pro trabalho. 10 para 7. Eu moro pertinho do meu trabalho, a pé dá 15 minutos, mas eu gosto de chegar um pouco mais cedo, porque senão eu não acho vaga para estacionar. Como vocês viram, eu saio carregada, eu saio com marmita, eu saio com a minha mochila, que inclusive, olha isso, enchi de bottoms, e saio com a minha mala de academia. Porque já entendi que se não for assim, se eu não levar a mala de academia, eu não vou pra academia. Esse negócio de, ai, depois eu subo em casa, me troco e desço, tudo mentira, gente. Eu não caio mais nessa, tá? Eu não confio em mim mais nesse sentido. Então eu já levo pra academia, deu meu horário, eu saio 4 horas, então deu meu horário, eu entro no banheiro da escola, me troco e vou embora. É isso, foi o jeito que eu encontrei de conseguir realmente ir pra academia. Hoje vocês viram que foi um penteado assim, cabelo tá sujo. Eu não queria fazer um coque muito alto, porque senão tem que encher de creme, sabe? Pra ficar muito bem presinho. Então, não queria fazer isso. E é isso, passei um batonzão quase vermelho, um rosa aqui. Sete horas da noite. Aqui eu estou fazendo a minha janta. Essa é a do Gui, dois ovinhos, e aí eu vou esquentar uma marmita. E a minha eu coloquei três ovinhos e vou fazer salada, que já tá ali prontinha. Salada que eu tenho hoje, gente, é só rabanete e cenoura, então vai ser isso mesmo. E aqui eu vou colocar os ovos mexidos. Jantinha pronta. Agora eu vou comer aqui, lavar a louça e depois assistir uma novelinha, que eu sempre assisto. Vocês já até sabem, né? Quem acompanha aqui o canal já até sabe, né? Eu já falei que eu sou viciada naquelas novelas bíblicas. A minha irmã fala que eu saio da personagem assistindo esse tipo de novela. Mas é isso. Eu assisto. Então eu vou aqui comer, lavar minha loucinha e aí sentar, tomar um banho e descansar um pouquinho, que eu também mereço. Tanta gente que pensa que não tem mais jeito para elas. Depois de cair em pecado, se elas somente se arrependessem e se voltassem para Deus, Ele é misericordioso o suficiente. Estou aqui toda descabelada e ainda não tomei meu banho. Agora são 10h11. Só para falar para vocês como que o meu organismo, mais ou menos. Agora são 10 horas da noite, como eu acabei de falar. E eu tô organizando as coisas de amanhã. Já tô organizando a minha marmita, mais ou menos, porque eu não levo a comida em si, né? Eu almoço lá na escola.
Mas já tô vendo o que que eu vou levar de lanche da tarde, né? Pra não cair na tentação de ficar beliscando alguma coisa por lá ou, enfim, comer errado, né? Fora do cardápio. Então aqui eu estou levando o meu bolinho de micro-ondas, só que eu levo só os pós, tá vendo aqui? Aí chega lá na escola, eu jogo a água, misturo tudo, levo no micro-ondas e como, tá prontinho. E aí amanhã cedo eu coloco as frutinhas em outro potinho, que já tá picado, é o melão, que já tá picado, eu deixo pra semana inteira ele aí. E eu já coloco ele, eu não coloco ele agora, porque senão estraga, né? Então amanhã cedo eu coloco ele num potinho, coloco aqui e levo na geladeira lá na escola. Já deixei também a minha roupa de academia deixada aqui separadinha. Já deixei a roupa de amanhã, que eu vou amanhã trabalhar, separada também. E isso facilita muito, gente. Pra mim, facilita muito. Por quê? Aí amanhã eu só acordo, lavo minha cabeça, tomo meu banho, faço meu skincare, não penso muito, a roupa já tá lá escolhida, pronta. Pego tudo que eu já organizei e vou trabalhar. Terça-feira, eu só consegui falar com vocês agora, nesse horário, 2h30. Eu tô indo lá levar uns documentos da onde eu trabalho aqui. Só que eu vou aproveitar e comer o meu bolinho antes. Acabei de fazer ele ali no micro-ondas da escola. Só trouxe o pó, como eu mostrei ontem, o pozinho tudo aqui. E aí joguei a água e deixei no micro-ondas. Vou comer antes que eu já tô até com tremedeira. Não consegui falar com vocês antes porque hoje o dia foi correria. Eu acordei, tive que lavar a cabeça. E quando eu lavo a cabeça, acaba demorando um pouquinho mais pra sair de casa. Então eu saí em cima da hora, quase atrasada. Quando eu cheguei na escola, não tinha onde parar o carro e estacionar. Fiquei dando volta aqui uns 5 minutos. Foi uma loucura. O dia hoje está sendo loucura. O bolo fica muito fofinho, foi uma delícia. Não vai açúcar, porque eu coloco whey. Aí eu falando de boca cheia, né? Bom dia, quinta-feira, 6h50, acabei de chegar na escola, já trouxe meu cafezinho pra eu ir tomando, porque, gente, essa semana tá punk, eu tô muito cansada, com sono, sabe, me sentindo pesada. Vocês também sentiram isso? Essa coisa, esse peso essa semana? Não sei se é porque semana passada teve um feriadão aí, então a gente tá voltando no ritmo, não sei. Ontem, como vocês viram, eu quase não gravei. Eu gravei um take pra vocês, deu esperando numa salinha, porque eu faço depilação a laser, faço buço e axila. E eu tô adorando, eu já tô, acho que na quinta sessão, tá dando super resultado. E aí eu cheguei em casa, fiz a janta, a mesma de sempre, ovo. Eu fiz um ovo mexido, só que dessa vez eu comi com pão. Porque tinha acabado a salada de casa, eu não queria comer só ovo. Eu fiquei de boa em casa, como vocês viram aí, assistindo um Kardashians, que é minha sériezinha, assim, conforto, sabe? Quero dar uma descarga no cérebro, não quero pensar em muita coisa. Eu coloco nelas, You Guys, e aí eu fico assistindo. Não fui pra academia ontem, eu fui 4h30 lá no negócio do buço, da depilação, e acabou que desanimei, gente. Eu me conheço, eu sei que se mexe na minha rotina, eu acabo não fazendo o que eu tenho que fazer. E é isso, por isso que eu não deixo muito mexer nessa minha rotina. E hoje não vou de novo na academia, mas hoje é porque eu vou fazer a unha do pé. E aí eu já trago. E aí eu não tenho como, né? Vou sair 4 horas daqui, fazer a unha do pé e ir pra academia com o pé feito. Não dá. Minha hora do almoço. Fico aqui um quartinho, deitadinha. A minha água, eu já comi. E agora eu fico assistindo uns vídeos e esperando voltar. É isso. Jantinha de hoje vai ser esse filé de tilápia, que já tá, gente, há muito tempo no meu congelador. Meses de verdade. Mas ele tá bom ainda, eu cheirei. Eu experimentei, tá certinho. Vou comer só ele mesmo, porque a salada toda dessa casa acabou.
Então tenho que fazer, mas tá ótimo também. Sexta-feira, agora é 4h10 da tarde e eu estou indo para academia, já tô pronta com o lookinho aqui, já tô vinda à escola assim, né? Como sempre, trouxe toda a bagageira para poder me trocar lá. Gente, zero motivação, zero vontade, só queria comer um lanche, ficar em casa, mas tem que ir, porque eu já não fui quarta e nem quinta, né? Porque quarta fui fazer a depilação a laser e quinta fui fazer a unha, que inclusive eu tenho que mostrar pra vocês, eu passei um nude muito bonito. Agora eu tô aqui com a minha água, vou a pé pra academia e é isso, hoje é treino de glúteo. E mesmo sendo treino de glúteo, eu tô zero empolgação. Esqueci o meu pré-treino, mas também não quero subir em casa pra tomar, porque tenho medo de subir e ficar por lá. Então é isso, vou sem pré-treino, vou sem energia, vou sem vontade, vou com uma garrafinha e um sonho. E assim, só pra complementar, tá bem friozinho assim, bem nubladinho o tempo. E tá um ventinho gelado. Mas sigo firme e já tô indo. Jantinha de hoje vai ser pipoca. Eu até queria pegar um lanche, alguma coisa. Porém, amanhã eu vou comer lasanha. E domingo é dia de sempre comer um docinho, alguma coisa. Então, vou na pipoquinha. Sobremesa, eu fiz uma pipoquinha. Gente, parece muito, mas não é não, tá? Fiz bem pouquinho dessa vez. Eu derreti dois quadradinhos de chocolate 60% e joguei um pouquinho de leite em pó em cima. Pra ficar assim, misturei bem. E tá uma delícia. E fiz a sobremesa com o que tinha em casa, pipoca. O Gui, ele foi num barzinho com os amigos dele, e aí eu fiquei em casa, aproveitando uma pipoquinha. Esqueci de mostrar pra vocês, mas as unhas ficaram assim, eu decidi passar um nudezinho quase imperceptível, quase cor da pele mesmo, na mão eu passei esse aqui, um pouco mais marrom, um pouco mais escuro, e no pé eu queria mais clarinho. Na mão eu já tinha feito, né, na semana passada, eu mesma em casa. Eu que sou desastre em pessoa, né, a academia... Ela, assim, ela me bate. Eu apanho da vida e da academia, no caso. Olha esse roxo. Olha esse roxo. Aqui tem outro. Pra cá também tem outro. Essa perna tem aqui. Tem aqui. De verdade, eu não sei nem falar de onde vem. Eu acho que é da academia, eu suponho que é da academia, porque é onde eu imagino que eu tenho mais contato com coisa, com aparelho. Fico esbarrando. Porque, gente, eu sou um estabaná. Eu sou, assim, muito estabanada. Sábado, agora são 6h47, estou aqui, já estou arrumada, já tomei meu banho, já voltei do salão, já falei aqui pra vocês, né, em algum outro vídeo, que sábado é o dia, um dos dias mais corridos da minha semana, porque eu trabalho num salão. E aí hoje eu voltei, já voltei, tomei meu banho, me arrumei, porque hoje nós vamos na casa dos pais do Gui, nos meus sogros lá, eles vão fazer uma lasanha pra gente. Gente, eu tô com uma fome, porque eu só almocei. Então, eu tô com muita fome. O Gui tá tomando banho, terminando de se arrumar. E eu já tô aqui arrumadinha, só esperando, deitada no sofá, descansando um pouco, com a perna pra cima. Descansando e só pensando na lasanha, gente. Ai, como eu amo lasanha. Vocês também gostam? Não sei se vou conseguir gravar muito lá pra vocês, porque tem eles lá, né, e tudo mais. Então, acho meio chato ficar gravando. Domingo, 3h15 da tarde, já lavei todas as roupas, já estendi todas as roupas, já lavei todas as louças. A gente almoçou a lasanha que a mãe do Gui deixou a gente trazer um pedacinho. E ela também fez ontem um mousse de limão, coisa mais deliciosa da vida. E também ela deu um pouquinho pra gente, a gente já matou ele aqui. E agora eu estou aqui. Bom, e agora finalmente vou descansar um pouquinho, vou ver se eu edito um pouquinho do vídeo. Já organizei a casa também, já coloquei tudo no seu devido lugar. Tá tudo certinho, um domingo produtivo e ainda são 3 horas da tarde. Música.